meu povo! Mistérios Ocultos, Titanic. Então, como eu falei, a gente encerrou aí o. Encerramos aí o. Estranho. Encerramos o caso misterioso Stanley Mulgrave. E falei que tinha mais dois jogos baseados na temática do Titanic. Um que seria uma reinauguração do Titanic novo. E esse aqui que ele é baseado na história do Titanic antigo. Um outro jogo de puzzles e envolvendo um mistério acontecendo no navio. Que a gente vai acompanhar uma moça. Enquanto ela se aventura aí pelo Titanic para descobrir os mistérios que está acontecendo, eu não sei porque que está aqui. Era para a gente ter começado fora do navio. Eu acho que ele pegou um. Acho que eu tava fazendo um que já tava completo. Isso aqui, essas caras não significa nada, é só pra negócio. Você já teve o sentimento dentro do seu estômago de alguma coisa horrível ou errada? E ainda não podia colocar seu dedo no exatamente o que era? Deveria prestar atenção nesses impulsos em nosso mundo moderno de motocrosses e céu pelo churro. Por que ter uma vela se você pode ter uma luz para acender? Eu era recém-casado de um cavaleiro. Meu ticket é para esses negócios de uma sociedade infantil onde eu deveria estabelecer sem medo de ser julgado pelo meu passado. E ainda uma coisa me levou direto ao sul, ao profundo, procurando um abrigo, estar feliz com a minha vida, do que forjar esse negócio infeliz. Eu banei esse pensamento da minha mente do melhor jeito que eu pude, enquanto me focava em Nova York, no berço de Nova York. Quando eu e o Robert seguiam para 5 mil quilômetros de distância. O conforto da família da mansão Ashley, eu era uma dos poucos sortudos com a oportunidade de viajar no Titanic. Estava curiosa sobre muitas coisas, mas sabia que sem dúvida seria uma jornada que eu não iria esquecer. Ela não faz nem ideia. Tentei resumir o máximo, só que ela fala muito rápido. Mas é típica que nem a outra lá do filme de Titanic. Ela casou com um cara. Good morning, sir and madam. Bom dia, senhor e madame. Bem-vindo ao orgulho do Starline Titanic. Posso pegar as suas bolsas? Mas é claro, aqui estão. Oh, senhor Ashley, é uma honra. E senhor, madame, Robert, você não tem meu passe? Não, eu tenho montado aqui. Ele ia te dar, mas ele não deu. Pelo menos não que eu me lembre. Senhor Ashley, madame, pode ser que poderia ficar de lado até. Você não pode deixar entrar? Meu homem está a bordo logo com o tigre. Sinto muito, senhor. Então aqui a gente já começa com algumas coisas. O que aconteceu? A anta do cara que casou com ela deixou com o criado o bilhete dela para entrar no Titanic. E ele não passou para ela, ou seja, a gente vai ter que voltar para procurar o cara para ele entregar. Se ele não dá o negócio, ela não pode entrar. Ele perguntou: você não pode deixar a gente subir e depois o meu criado traz? Não, ele tem ordem estrita para não deixar ninguém entrar. Eu tava tentando falar que ela é que nem aquela Rose do Titanic, ela casou com o cara lá. Só que, vamos dizer assim, não é uma coisa que ela realmente desejava. Isso aí é mais por causa dessas porcarias de coisa de classe. Então aqui tá dando um tutorial durante certas conversas. Você será perguntado para decidir o que Margaret vai dizer a seguir.
Lembre-se de escolher sabiamente como suas escolhas ajudarão a determinar o fim da jornada. Aperte um ou dois para fazer a lição. A gente pode ser cretino com ela, pode dar umas respostas que não tem nada a ver. A gente vai fazer o tutorial aí para poder fazer o jogo completo. É melhor começar a procurar meu passaporte, Rapidinho. Não faça uma confusão, Rapidinho. Eu irei achar um passaporte, tenho certeza. Essa aqui é a resposta que seria mais. Serviria para ela, porque ela não é pomposa igual o cara com quem ela casou. Que seria a mesma coisa lá do filme do Titanic. Vou responder o 2. Ah, acho que eu posso escolher aqui ou eu posso responder com os botões do I. Vou responder 2. Don't make a fuss, Robert. I'll find the pass. Não fala I'm bagunça. Sure I simply mislaid it. That's my sweet kid. Essa é a minha docinha, eu esperarei aqui. Aponte para o personagem com I e A para iniciar a conversa. Albert não tem muito mais a dizer, mas vá em frente e tente. Tá bom. A gente tem, tá vendo que aparece um negocinho brilhante. Have you found your pass yet, my dear? I need to get settled now. Eu preciso me acertar e tomar um banho. O palhaço, ele não tá nem aí se ela vai ter que andar por aí pra achar o passe dela. Ele só quer ir pro quarto e tomar um banho. Não dá nada pra fazer nesse local. Aperte B pra trazer a interface do usuário. Então aponte para o esquema, o ícone do esquema, controle I. Apertamos B, aí tá aqui o esquema. Ah não, acho que o menu aqui. Não, mas acho que ele tá se referindo aqui, ó. Esquema, quando ele fala blueprint, é esquema. É o esquemática ali do o mapa, né, que ele quer dizer aqui. Esse é o mapa, aponte para o local com I e A para ir para aquele local. Vai para o segundo e terceira classe para continuar. Aqui. Legal que a gente aponta e ele mostra aqui, ó. Carro do Ashley, bagagens. Mas ele falou para a gente vir para segunda e terceira classe. Algumas conversas são lançadas automaticamente quando você entra no local. Aqui está a interrupção de uma conversa entre Robert e a mulher, são simplesmente para ver. Senhora, eu seguro. Minha intenção não era machucar o garoto. Bem, você não foi amigável. Eu acredito que ele roubou, me roubou. Ele não fez tal coisa. Eu lhe asseguro, madame. Ele fez. Senhorita Ashley, monta aqui. Você tem meu passe? Marty? Mãe, o que você está fazendo aqui? Eu vim procurar por você, Marge. Eu imploro para não ir para a América. Mãe, discutimos isso. Eu tenho uma nova vida agora. Um marido. Oh, sim. Um malvado marido que fez você anunciar seu próprio sangue. Como eu posso esquecer? Eu sei que eu me fiz claro com você no último mês. Como pode aparecer aqui e me envergonhar desse jeito? Envergonhar você? Eu estou tentando te salvar. Por favor, não vá para esse navio. Eu tenho um sentimento terrível. Então dá para ver que ela, esse casamento é estranho. Mãe. O cara é um pomposo, riquinho, e a mãe dela não queria que ela casasse com ele. Porque já deu para ver que o cara não tá muito nem aí com ela. Discutiremos quando eu voltar algumas semanas no inverno. Se insistir, podemos discutir isso mais então. Nesse momento eu tenho que achar meu passe. Eu lhe disse que eu nunca quis falar com você, queria falar com você novamente, e eu quis dizer. Não há nada mais para nós dizermos uma para outra. Nossa, isso aqui é meio duro, né? Vamos de um aí. Eu tenho que achar. Se você insiste, podemos discutir depois. Mas agora eu tenho que achar meu passe. Bem, ignore sua própria mãe. Se eu puder, senhora, eu tenho uns passes aqui. Apenas um momento. Pior que esse foi. O garoto realmente roubou ele. Onde ele foi? Nas bagagens. Sinto muito, senhora. Não diga, senhora. Não se preocupe, Monta. Eu cuidarei disso. A Margarete, ela é muito gente boa. Ela vai até conseguir ficar amiga desse garoto aí. E olha aqui. Quando você não tem certeza do que fazer a seguir, você pode selecionar o ícone de lupa para uma dica ou navegar para outra cena usando o ícone do esquema.
Ele acabou de falar que eu podemos conversar aqui, mas a lupa é esse aqui, mas eu não preciso, porque ele acabou de falar que o moleque correu para a área das bagagens. Aí ele: quando você entra a primeira vez no novo local, tem certeza de olhar ao redor e ver se você pode ver alguma coisa interessante. Por exemplo, aponte para essa grande caixa de madeira e aperte A para examinar. Aí tem hora que o negócio do I, ele não pega, aí dá uma porcaria do pulo, eu não quero pular o tutorial. A caixa, qual delas? Não parece como um normal pedaço de bagagem. Espero que não seja o que eu acho. Ela tá achando que isso aqui é um caixão. É, vai. A corda parece ser forte e firme. Mas acho que é isso mesmo. Aqui tá o garoto, a gente tem que... Garotinho, você roubou alguns papéis do homem ali? O quê? Eu nunca fiz nada. Qual é o seu nome? George. E ele realmente roubou. A gente tem que dar um jeito de convencer ele a devolver os passes, senão a gente... George, que nome bonito. Eu não quero machucar você, George, eu prometo. Porque você não me dá os papéis de volta e deixaremos assim. Dê o que você roubou, George. E, ou você... O quê? Você está na bebida? Vamos ser agradável, que é o jeito que ela parece ser. George, that's a pleasant name. I don't want to hurt you, Georgie, I promise. Why don't you just give me the papers back and we'll leave it at that? Get stuffed, lady! Wait! Sai, é fora da... Fiddlesticks! Fiddlesticks é, pô, ela tá falando um negócio, só que não adianta que a gente fale, ele vai... Demora pra ganhar a confiança do garoto. Certos itens em um local podem ser unidos com outros para completar uma tarefa ou criar um novo item. Aponte o gancho e aperte A. Então procure por outro item na cena para aparelhá-lo. Ah, mas esse negócio dele... Aqui, ó, tá vendo que tá aqui esse negócio piscando, né? Parece que tá faltando um pedaço. Ah, não, aqui, ó, já piscou aqui, ó. Só que não adianta muito, porque está faltando a peça para juntar isso aqui. Aí ele aí de novo. Alguns lugares contêm itens que podem ser... Ah, aqui ó, a manivela para a gente usar lá. E, ô, garota. George, sai desse carro nesse instante. Não, você não pode fazer. Eu somente quero falar com você propriamente. E se eu te der um presente, você ia gostar? Tem cigarro? Não, mesmo se eu tivesse, não daria um garotinho. Estou convencida que não são boas para você. Por quê? Por que eu quero cigarro? Eu quero as cartas que vêm em pacotes. Já tem quase 50. Eu vou ter uma coleção completa. Ah, bem, acho que eu poderia procurar algumas por aí. Então aqui a gente tem que conseguir a... Ele pediu um cigarro, mas ele não quer o cigarro. Ele quer o... É, nos cigarros vinha um pacote de figurinhas. E ele coleciona. Pode apertar B para mostrar a interface que inclui. Pronto, a gente já fez isso. Aí temos aqui, ó. Agora que você colocou a manivela, aponte o I, A e para erguer o negócio. Faça um movimento circular com a manivela. Tá, ele está só explicando aqui, então eu tenho que pegar e... Como é que eu tenho que clicar? Podemos pular o enigma, podemos ter uma pista. Ah, é que eu tenho que fazer com a porcaria do I. Ah, como é que faz o negócio?
Não tem que estar segurando não, né? É, aqui estamos com um problema. É que depende muito do como o negócio vai captar. Aí, ó. É porque depende da posição que eu tô Depende da posição que eu tô com o controle pra fazer o movimento. Tá. Eu acredito que essa caixa tá cheia de cigarros para um novo mundo. Parece bem selado. Tá, mas não é isso. Eu tenho que ver como é que eu solto esse negócio aqui. Tá, você falou isso. Eu teria que soltar esse negócio pra ele largar a caixa. Deixa eu ver se eu não... I'm most sorry, I... Oh, please rethink this, Margie. This ship just... Ah, devia ter escutado a mãe dela. Aqui... Ah, eu tenho que ver se eu não larguei mais alguma coisa aqui que eu possa usar. You promised me a sec... Tá, moleque. Você... Aqui! Ah. Preciso de uma faca pra cortar a corda. Aham. Pera aí, pirralho. Você que manda, mãe. That isn't its intended purpose. Fazer um movimento para... Não, não. Ah, esse é um negócio chato do I. Ah, de cima pra baixo. Funcionou como encanto. Vou pegar as cartas antes que alguém perceba a bagunça. Ela é uma pessoa muito legal, essa Margaret aí. Achamos 10 cartas colecionáveis. Ah, aqui, ó. Aqui já começa a parte de ter que achar as coisas. Ó. Tem que achar 10 cartas colecionáveis. Em alguns locais você será pedido para achar itens. Procure ao redor da cena e veja se possa achá-los. Ó, temos aqui. Caso eu não consiga achar, eu posso simplesmente... Eu achei 3, 4... Ai, mas esse negócio... Essa bosta desse negócio aí. Agora tem uns que são mais difíceis. Aqui. Seis. Acho que tem sete. Pensei que era uma ali. Ah, faltam 3. Aqui 8. É, tem umas coisas que é meio difícil você enxergar no meio dessa bagunça. Eu posso sempre escolher pular, mas aí qual é a graça, né? Tem umas coisas que parecem carta, mas não é. Ah, mas que saco, cara. Essa bosta do negócio do Will tem que estar afastado.
Senão ele pula. Tá a última, onde é que será que tá a última? Ah, que parecia que era um negócio. Agora, como é que eles colocam figurinhas em negócio de cigarro? É que parecia que era um negócio aqui. Ah, aqui. Aí, conseguimos achar as 10 cartas. 10 deveriam servir. George não pode ter todas essas. Agora vamos lá falar com o moleque. Agora que você tem as cartas, George, queria parte B. É, é o que eu ia fazer até eles me. Aqui está, George. Ah, brilhante. Eu não tenho nenhuma dessas. Agora você pode devolver o que você roubou. Mas eu já lhe disse que eu não roubei nada. O velho derrubou esses papéis. Eu ia pegar pra ele. E ele me atacou, batendo na cabeça. Certo, bem, mesmo se o velho derrubou os papéis, você ainda pegou, não pegou? O que eu quero fazer com um bando de papéis? Eu ofereci para aqueles que pegou. O outro lá. A dama, eu vi ela pegar os papéis enquanto o velho estava ocupado batendo em mim. Eu acho que eu posso adivinhar quem é o outro. A mãe dela pegou os negócios. Oh, não, não avisa pra isso aí. Eu tenho que achar meu irmão. Ele fala algumas palavras erradas. Ele fala, em vez de falar otter, ele fala offer, brother, ele fala brother. Então, ele realmente não teve culpa. Ele ia pegar e dar pro mordomo. O mordomo meteu uma pancada nele e a mãe dela pegou pra que ela não pudesse ir. Sempre presta atenção no que os personagens têm a dizer. Nesse caso, soa como George pensa que sua mãe pode ter o seu passe desaparecido. Retorne pra falar com ela. Ou seja, essa vergonha pegou e ainda. É por isso que ela tava brigando com o cara, falando que que o garoto não pegou. Mas olha, me dê de volta meu passe, mãe. O que? Eu tenho certeza que eu não sei o que você quer dizer. Eu sei que você pegou. Dê de volta e vá pra casa. O que? Bem, eu achei esse passe. Pensando nisso, é seu? Oh, querida, eu sinto muito. Aqui está. É, né, mãe? Não posso acreditar em você, mãe. Dá de volta dele também. Eu achei um, e se você diz, havia um segundo, deve ter sido soprado, jogado longe. Ela está dizendo a verdade, mãe. Oh, querido, melhor ir no escritório do Ticket e comprar outro. O navio está para sair. O pobre cavaleiro, quando ele não está batendo a orelha da criança, bem, eu estarei indo sozinho. Devo tomar meu remédio. Até mais, Marge. Adeus. Dê uma boa viagem. Verei você vir no inverno. Sim. Agora que você tem um pasto, o que resta fazer é retornar à primeira classe e juntar a Robert. Então tá, vamos lá levar o. Parabéns, você alcançou o fim do nível de tutorial. Para o final, passo final, dê seu passo para o oficial do navio e você estará ao caminho. Toma aí, cara. Tá fazendo só o seu trabalho.
Ah, obrigado, madame. Parece que tá tudo em ordem. Uma boa coisa também. Deveria ser uma vergonha perder tal viagem histórica. Realmente. Está correto, Albert? Eles não têm o mesmo quarto, olha só. Ah, sim, minha querida. Eu pensei que seria mais confortável para você. Mas é claro. Então tá aí, 10 de abril de 1912, meio-dia. Inicia a viagem inaugural do Titanic. Tá aí, fizemos tudo bem. Devo admitir, isso excede minhas expectativas. Mas tá tudo bem, tudo bem. Margarete, eu adoro as suas frases coloridas. Outros podem não ser tão compreensíveis. Tente se restringir à companhia. Mas, Robert, eu vou ter um almoço. Quer jantar no Café Parisien? Não estou com uma fome. Gostaria de passar algum tempo acertando as coisas. Sem problema, você sabe onde estarei se precisar de mim. Tipo, ela insistiu pra casar, brigou com a mãe dela pra casar com esse cara, mas o cara não tá nem aí. Agora a gente vai conhecer ele ainda colocou eles em quartos separados, apesar de serem recém-casados. Aqui a gente pode ver algumas coisas. Ah, aqui, ó. Onde a gente acha essas luzinhas brilhantes? Dá pra fazer alguma coisa. Tá faltando alguma coisa aqui, eu acho. A gente tem que passar até ver se aparece uma coisa brilhante. Aqui a perna. Tantã! Parece que o colega não quer largar esse... Mas tem um negócio a ver mexer com essa... com a posição da pata. Mas por enquanto a gente não sabe. Existem mistérios no Titanic. Aqui para retornar. Olha que estranho. Ali ó, tá escrito back embaixo. Agora não sei por que, que a imagem não está. Cadê o controle? É, pior que para eu gravar tem que gravar no escuro aí. Mexendo na imagem, porque eu sinto que tá cortando a imagem. Zoom de cinema 1. Eu preciso. Zoom de cinema 2, dá pra ver o back. Aqui não dá pra ver nada. Ah, eu acho que eu tinha mexido pra poder jogar o Resident Evil. Ah, o 16:9. Eu mexi pra jogar o Resident Evil, não tinha lembrado disso, porque o Resident Evil era cortado. Ah, beleza. Aqui dá pra ver melhor. Ah, vamos ver se tem mais alguma coisa. Não gosto de chá, não. Lareira. É, não apareceu pra mexer no espelho. Ela não olha mais nada do quarto. Nossa, faz muito tempo que eu joguei esse jogo também. Opa, apareceu aqui, ó. Não vem não, eu vi os negocinhos brilhando. Era a planta ou era o...
Que aqui é pra mexer com o pássaro. Com certeza que tinha visto alguma coisa brilhando por aqui. Falei? Olha só um galho. Parece um bom lugar para fazer um ninho. Estranho, é um ninho de pássaro, mas não há nada no momento. É pra gente colocar um pássaro ali, não sei se é aquele pássaro. Mas acho que não tem nada pra gente fazer mais aqui não. A gente vai colocar um pássaro aqui, certeza. Agora não sei se é aquele pássaro lá. Bem, acho que não tem mais nada pra gente fazer aqui. Ah, esse aqui é o quarto dele, ó, que a gente tá. Vamos pro quarto dela. Senhorita, eu terminei suas... Está tudo bem, Montague. Além disso, e minha mãe? Uma mulher intrigante, senhorita. Ela tem muitas coisas boas pra dizer sobre a única filha dela. Tenho certeza que ela tem. Ela pode ser terrivelmente chata, mas eu sinto falta dela às vezes. Tenha isso em mente, Mondag. Não é no seu lugar lembrar dela. Tipo, a gente pode ser arrogante igual o marido dela. Mas vamos ser uma pessoa gentil como ela parece ser. I'm sure she did. Tenho certeza que ela tem. Ela pode ser terrivelmente chata, mas eu sinto falta dela às vezes. Seria tranquilo falar assim, mas eu achei que ela ia. O coração foi claramente quebrado. Se você me desculpar. Então agora vamos olhar eu, as coisas dela, a mala. Ah, meus dedos não estão bem. Slender enough to grab hold of a notch. There's nothing embarrassing about that. Ela falou que o dedo dela não é fino bastante para. Ah, com isso aqui, ó, pinça, talvez a gente consiga. Agora eu posso pegar isso aqui. Ah, sim, eu esqueci sobre esse botão falso. Aqui eu não posso lembrar o que, que eu armazenei aí. Esse outro aqui. Ah, eu puxei isso aqui, mas eu acho... Ah, aqui. Ah. Ah, tesoura, sim, bem, eu acho que eu tinha alguma boa razão para escondê-las naquela vez. Elas vão ser úteis para a gente poder usar depois. Só que isso aqui eu acho que a gente não fecha de novo, não. Ah, vamos ver o que mais... Mas a gente pode ver aqui no quarto dela... A vista não olha lá pra fora, não. Não, acho que aqui não tem mais nada pra fazer. Eu tenho que prestar atenção na onde aparece brilhando as coisas. Às vezes parece brilhando em qualquer... Qual fala? Aparece brilhando, eu não sei se é, eu não lembro se aparece brilhando as coisas. É mesmo sem a gente fazer nada. Aí temos aqui, será que isso aqui dá pra usar no... Eu acho que ele não vai ficar feliz de eu meter a tesoura nele. Eu não posso fazer isso. Não, não tá certo. I need to use that in a different... Ela meio que fica irritada se a gente não... Se a gente começa a fazer muita cagada nas coisas. Então vamos aqui pra... Isso aqui é a cozinha?
Ah, vamos ver. Se a gente já puder catar, aparecer uma coisa brilhante, a gente já pega. Não estou humor para o próprio almoço com Robert. Mas um ovo cozido pode servir. Só que a gente não pode pegar ainda, porque tá quente. A gente tem que arrumar uma colher. Felizmente não temos uma colher. Eu acho que a gente vai pegar a colher. Agora não sei se vai ser no quarto. Ah, você chegou. Eu pedi sem você. Eu não achei que você ia vir. Por que não me surpreende? Tá tudo bem, não tô sentindo bem de qualquer jeito, não tô com apetite. Tá tudo bem. Pode ser que você precise... Mas vai levar um tempo, mas é potente agir. É claro, Robert, por que precisamos viajar em cabines separadas? Estamos casados depois de tudo. Margaret, querida, você sabe que eu me importo com você, mas viajar com o navio é não sei o que mais. Eu preciso do meu espaço, como você precisa do seu. Só vamos casar por algumas semanas, poucas semanas. É um pouco apressado. Estamos viajando para o novo mundo, Robert. Melhor começar a colocar seu mundo velho, seu jeito de pensar do mundo velho para trás de você. Aqui, ó. Pegar uma colher. Dá para ver que tipo de cara com que ela casou. Eu não sei por que ela casou com ele. Olha só isso aqui. Agora podemos ir lá para a cozinha pegar o ovo. Ah, que legal. Temos uma colher, mas a colher não alcança. Então talvez até vamos usar a colher para outra coisa. Sal. Será que se eu colocar o sal na água vai borbulhar? É, balance o I para jogar o sal. O problema é ver a posição que tem que... Ah, velho, esse ponto é muito chato. Você não sabe a posição que você tem que deixar o... Fez borbulhar a água, agora a gente pode pegar. Ovo cozido. Eu acho que eu tenho que levar para o quarto dela. Tem que lembrar onde é que eu tenho que levar esse ovo. Ah, será que eu... Acho que não, né, mãe? Tá, minha filha, não precisa ficar brava. Pra onde eu posso levar esse ovo? Posso jogar na cabeça do cara?
E ela colocou o ovo cozido ali. Não faz muito sentido também não, né, minha filha? This looks like a nice place to perch. Seems the little fellow just doesn't want to let go of that perch. This looks like a nice. Colocamos o ovo cozido ali, mas eu tenho que dar um jeito de colocar o pássaro também. No. I can't do that. E para olhar profundamente dentro de si mesmo, você deve proteger um lugar sem... Ah, será que agora a gente pode olhar no espelho? Ela falou para olhar no lugar profundo de si mesmo, você... Bem, eu coloquei o ovo ali. Eu tenho que dar um. Mexer mais alguma coisa. Bem, ela não tem espelho no quarto dela. É, a panela aqui não dá mais pra gente mexer. Não, de vez é quando você se perde no que você tem que fazer. Bem, aqui não tem mais nada. Então o que a gente tem que fazer ali nos quartos. Aqui não dá mais nada pra ver. Eu acho que é lá mesmo. Eu tenho que ver que ali tá refletindo, né? Por isso que eu falei, o problema é que você tem que colocar em cima para ver se vai brilhar. Se brilhar, beleza. It reads, to look deeply into yourself, you must first protect and place the helpless. Whatever that means. Você deve proteger e colocar o indefeso. Ah, baixou as duas patas.
Ainda tá baixo ou será que ele ergueu de novo? Não, tá baixo. Tá, eu coloquei. Agora preciso proteger. Eu tenho que dar um jeito de tirar esse pássaro daqui. Caramba, será que me enrolei tanto assim na primeira vez? Seems the little fellow just doesn't want to let go of that perch. Seems the little. Tem que dar um jeito de tirar ele daqui. Bem, aqui não dá para mexer mais nada. That isn't it. I need to use that in a different way. Olha, é fácil ficar dando negócio agora. É que eu não quero pedir ajuda. Porque não tem mais lugar para eu ir. I've nothing left to accomplish here. Ah, aqui eu não tenho nada para fazer. I've nothing left to accomplish. Ah, então também não tem nada para fazer aqui. E aqui? I've nothing left to accomplish. Ah, será que eu tenho que falar com o cara lá? Eu decidi ignorar ele. Feeling any better? Sentindo melhor, realmente, ainda um pouco zonza. Então para com isso, nós vamos lembrar que essa jornada é uma coisa... Nenhuma outra coisa além da sua natureza delicada. Feeling any better? I'm surely I will snap out. Ah, então a tesoura é para usar aqui. Não é com esse cara? Não, that. I don't think. Ah, para a gente cortar um pedaço de bambu. Olha só, agora dá para colocar lá na. Ah, já sei. Não é aqui. É pra tirar esse bicho daqui. That... Sério? Não. Seems. Não. Ah, então é pra usar lá mesmo. I do. Ah, mas é. Não. I can't do that. Sério? Eu jurava que era pra usar aqui. I...
Eu não queria pedir ajuda, mas... Eu falei, Ela acabou de falar que não é pra usar e agora o negócio aponta que é pra usar. Ah, não, cara. Sério, eu tentei fazer isso agora. O que temos aqui? Uma passagem secreta? Estou tipo de garota inquisitiva. Vamos ver onde é que leva. 5 minutos depois. Agora, pô, mas sacanagem. Eu tava olhando lá e dizia que... Não. Isso não servirá. Não era pra você estar aqui. O quê? Onde exatamente é aqui? Mentes grandes, maiores, tentaram viver, responder essa questão. Você tem... Qual é o seu nome, jovem? Sou Margaret Ashley. E o que eu quero dizer é... O que é esse quarto? Por que está aqui? Quem é você? Sou Jean Davalores. E você entrou no meu santuário por... Um que eu fiz nos planos desse dentro. Você desenhou esse navio? Bem, não exatamente. Eu era empregado como assistente. Eu fui colocado no cargo de todos esses aspectos amulosos do navio. Motores, esse tipo de coisa. Então vocês... Agora você é um clandestino no seu próprio navio? Claramente você não tem importância do Titanic. Todos os homens grandes, em algum ponto, chamam ela de negócios, líderes mundiais, heróis, artistas. Decisões feitas nesse navio determinarão o curso do mundo como conhecemos. E se eu construir aqui uma network que tem house entre as paredes, e eu posso presenciar a história sendo feita? Eu coloquei espelhos em vários decks, assim eu posso ver, mas ninguém pode me ver. Então, você está espionando as pessoas? Então você é um coitado solitário? Você está espionando as pessoas? Não, com certeza não. Perdoe-me, madame. Mas eu acho um ponto de visão meio inocente. Do qual eu suponho. Estarei saindo agora. Promete manter o segredo? Eu não quero nenhum problema, senhor Tavalores. O que você faz é o seu próprio assunto. Eu preciso voltar. Eu estou tendo um jantar com o capitão essa noite. Com certeza. Oh, você não pode sair por onde você veio. O receio. Isso é uma porta de um caminho. Eu já adivinhei. Então como eu saio daqui? Desça no segundo corredor, uma porta que abre ao primeiro classe. Tente não deixar vê-lo sair, ambos terminaremos sendo jogados para fora. Vamos ver, tem alguma coisa aqui. Ah, é um pedaço de cano que a gente vai usar. Acho que eu vi. Ah, ela viu. Mas fala, esses paredes de fósforo, a gente vai ter que usar pra poder passar, porque aqui é uma área escura. Tem um, dois, tem um caixa 10. Tem palito de fósforo que vai aparecer esses negócios de... Tem um aqui. Coisa de prestar atenção. Quantos faltam? 3? Um, dois... Tá um... Já achei, mas... Aí.
Achamos aí 10 fósforos. That should do it. Isso deveria ser isso. Se eu terminar, precisar de mais disso. Quer dizer que eu vou perder meu caminho. Vamos ver se tem mais coisa aqui. That opened the bell. Isso abriu a válvula. Ah! That closed the bell. Tá. That isn't its intended purpose. Como é que você sabe, né? I closed the vent. Fechei a ventilação. Navega através do... Aperte A pra continuar. Ah! Ali é o caminho na escuridão. Pedal do cano. Ah, acho que é aqui, ó. Então? Não, mas ele tá começando a perturbar. Ah, aqui ó. Esse aqui vai aqui ó. I need to use that. Sério, mãe? Para de perturbar. I do... Então será que é outro cano que eu vou ter que trazer pra cá? It looks as if there's a section of pipe missing. É, que vai pra cima, mas ela... It looks as if there's a... Eu tentei colocar aqui, ela não deixou. That... Ali em cima vai... I need to use the... Ah, tem que colocar esses canos em outro canto, será então? Bem que eu acho que ele salva. Então esse aí, meu povo, esse aí foi o nosso... Deixa eu ver, acho que ele já salva aqui mesmo. Ele salva automaticamente onde a gente para. É isso mesmo, ele salva automaticamente onde a gente parou. Que a gente agora tá com esse aqui, 15%. Então está aí, meu povo. Começamos aí Mistérios Ocultos Titanic. Vemos aí a história da Margaret, que casou com um cara pomposo, que já deu pra ver que não dá nem aí com ela. Mãe dela que não queria que ela viajasse. Ela... É isso que falam, né? E sempre escutem os seus pais. E um garotinho aí folgado que fez a gente dar um monte de figurinhas pra ele. Achamos aí uma passagem secreta atrás do espelho do quarto do Robert. E encontramos um cara que desenvolveu umas áreas escondidas no Titanic pra ele poder ver o que as pessoas vão fazer. Já que pessoas importantes do mundo embarcaram aí nesse navio. Então é isso aí, meu povo. No próximo episódio continuamos aí a investigar os mistérios do Titanic aí. Então, até lá, tudo de bom e fui!